paz do Senhor Jesus, amém? O Senhor Jesus colocou uma palavra no meu coração e eu trago para os nossos corações, que se encontra no livro de Efésios, capítulo de número 4 e versículo de número 26, que diz assim: Irai-vos e não pequeis, não se põe o sol sobre a vossa ira, amém? Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo de Deus por essa palavra. Quantas vezes nos iramos, aleluia, quantas vezes ficamos irritados e queremos falar. A Bíblia nos diz: irai-vos, mas não pequeis. Cuidado com as tuas palavras. Cuidado com aquilo que você fala, que você faz, com a atitude que você toma no momento da ira. Porque enquanto o sangue está quente, irmãos, tomamos atitudes muitas vezes, aleluia, que a gente pode se arrepender lá na frente. Deus não está dizendo aqui: seja perfeito, não se ire, porque Deus sabe qual é a nossa natureza. Deus sabe da nossa natureza pecaminosa, Deus sabe que às vezes a gente vai se irar, Deus sabe de todas as coisas. Foi Ele que nos criou. Mas Ele está dizendo: irai-vos, mas não pequeis. Lembra de Jesus? A Bíblia diz que quando Jesus ele vê o povo ali vendendo, fazendo templo de comércio, ele fica irado, mas ele não peca. Então ele deixa o exemplo para a nossa vida. Ele também veio como que é 100% homem, 100% Deus. Então ele sentiu o que nós sentimos, o que nós sentimos na nossa carne, o que nós sentimos, a humanidade que nós temos, ele também tinha, ele era ser humano também. Aleluia, mas ele não pecou em nada. E é isso que nós temos que levar como exemplo. No momento que a ira vier, no momento que o sangue ferver, você tem que respirar fundo e deixar realmente o Senhor responder por você. Você pode até sentir a ira no teu coração, porque a Bíblia deixa bem claro: irai-vos. A Bíblia sabe, Deus sabe. Quando ele deixou esse versículo, ele sabia que os homens iriam se irar, que nós, seres humanos, iríamos ficar irados em algumas situações. Mas ele nos adverte: não peque. E quando tiver com sangue quente, saia um pouco, respire, não fale. Aleluia, não tome atitude, porque você pode se arrepender. Deus te trouxe aqui para te advertir, para que você não se precipite, não fale palavras, não tome atitudes que você venha se arrepender do que você fez ou do que você falou. Irai-vos, mas não pequeis. Não fique, aleluia, dando lugar à tua ira, porque muitas vezes você acaba machucando quem você ama. Você acaba sendo machucado porque você fala o que não devia, escuta também o que não deveria escutar. E muitas vezes fica o quê? Triste, abatido e toma atitudes que às vezes pode trazer consequências para o resto da vida. Quantas vezes o orgulho, a soberba, a ira faz a gente tomar atitudes que vai agravar para o resto da nossa vida? Eu tenho certeza que tem situações que você olha no teu passado que você pensa assim: se eu pensasse de uma forma diferente, eu não tinha agido daquela maneira. Mas você deixou a ira tomar conta, não é verdade? Porque quando a gente deixa a ira tomar conta, a gente sempre vai se arrepender. Porque nós vamos tomar atitudes que não deveríamos tomar. Aqui o Senhor está advertindo: se ire, mas não peque. A ira pode até vir, mas não deixe o pecado vir sobre você. Não deixe a ira vir sobre você, trazendo pecado, trazendo briga, contenda, confusão, discórdia. Quando vier essas coisas sobre a tua vida, quando vier essas emoções sobre a tua história, comece a entregar na mão do Senhor. Comece a orar, como eu falei, respire, saia um pouco, mas não deixe com que tome conta de você. Não deixe, aleluia, com que a ira venha descer para o teu coração e se torne uma mágoa. Porque a mágoa, ela pode impedir muita coisa. Existem pessoas que entendem o que Deus está falando, porque você se irou em um momento e você foi deixando aquilo florescer dentro de você de uma forma terrível, de uma forma ruim. E o teu coração, aleluia, ele foi manchado pela mágoa. Então, a partir de hoje, não dê lugar para ira, não dê lugar para mágoa, mas dê lugar para o Espírito Santo, dê lugar para Deus trabalhar. Se você tem um temperamento forte, comece a pedir para o Senhor te dar temperança, para o Senhor te dar domínio próprio, para que você saiba dominar, para que você consiga controlar a ira. Quando ela vier, você consiga respirar fundo. Aleluia, não tomar atitudes que você não deveria tomar. Deus te trouxe aqui porque Ele te ama e Ele está te advertindo, Ele está dizendo para você: eu sei que você ia se irar, porque você é ser humano, mas não peque enquanto estiver irado. Prefira obedecer à voz do Senhor, prefira fazer diferente, prefira respirar um pouco, sair de perto e não tome atitudes, não tome decisões enquanto estiver irado. Que Deus te abençoe.